Ainda com notícias do Vale do Aço, a indústria siderúrgica brasileira pode enfrentar profundas dificuldades em 2024, caso o governo federal não adote medidas protetivas como o aumento da alíquota de importação. No Vale do Aço, a Uzi Minas anunciou a interrupção de um dos alto-fornos. O principal impacto já será, já será as demissões previstas pela siderúrgica. O alerta sobre as paralisações e demissões já tinham sido feita pelo Instituto Aço Brasil, que representa o setor. A preocupação é com a entrada em massa de produtos siderúrgicos no mercado brasileiro, que vem especialmente da China. Frente à perspectiva de diminuição de vendas em 2024, a Uzi Minas, uma das maiores produtoras de aço do Brasil, anunciou a desativação do Alto Forno 1, com capacidade de produzir 600 mil toneladas por ano. Estão destroçando o tecido industrial do país e estão afetando seriamente toda a indústria, porque estão ingressando ao país a preços subsidiados e isso. Isso era um tremendo dano. Nós vamos ter que ajustar a produção. Vamos ter que reduzir nossos nossos planos de de crescimento e investimento. Várias indústrias, várias empresas do setor já anunciaram o mesmo. Com o desligamento do alto-forno, Marcelo Chiara adiantou que haverá demissões na Usina Minas. Vamos a tener que dimitir personas, ah, por en cuanto no, no darles alguna cifra específica, más son menos personas. Una máquina de ese tamaño, un, un equipamiento de esa magnitud, tiene personas que trabajan, tiene servicios que se contratan y dejarán de, de, de ser necesarios, infelizmente. Atualmente, a tarifa de importação do aço da China é de 9,6%, o que significa que está mais barato comprar o produto de fora que das siderúrgicas brasileiras. Com isso, as vendas do mercado nacional devem terminar 2023 cerca de 6% menores do que o ano passado. Já a importação deverá atingir 40% em 2022. A compra de aço da China somaram 3 milhões e meio de toneladas. A previsão para este ano é de 5 milhões. A estimativa para 2024 aponta para 6 milhões de toneladas de produtos siderúrgicos importados. O aço chinês chega ao Brasil subsidiado pelo governo chinês com preços baixos. No vale do aço, o setor industrial é o que mais emprega e representantes já preveem impactos negativos na produção em médio e longo prazo. O setor defende uma alíquota de 25% sobre o aço chinês, a mesma adotada pelos Estados Unidos, México, Reino Unido e União Europeia. O presidente da Federação das Indústrias de Minas Gerais no Vale do Aço acredita que a taxação sobre o produto asiático pode proteger a indústria nacional, que deverá amargar resultados negativos em pouco tempo. A importação do aço, né, com a isenção da taxa que o governo fez, está jogando o aço chinês, que já chega subsidiado, a um custo muito inferior da produção feita do aço no Brasil. Então, a princípio parece ser uma coisa boa para quem compra, mas a médio prazo isso vai quebrar a siderúrgica, vai gerar um desemprego muito grande e na hora que a gente precisar né, de aço mesmo, de qualidade, nós não vamos ter aqui no Brasil. Outro problema, aí quando falta aço no Brasil, os que vieram importados vão vir muito mais caro e nós vamos pagar a conta duas vezes. Então é um erro estratégico do governo ter baixado a alíquota de importação, que deveria ser na faixa de 25%, como é hoje nos Estados Unidos, no México, na União Europeia, para que as indústrias nacionais Possam competir em igualdade de condição com o aço chinês. Não estão pedindo nenhum benefício a mais, estão pedindo só equiparação, igualdade de condição e nós, o setor produtivo, né, que vivemos do aço, que vivemos do produto deles, estamos junto com eles nessa reivindicação.